Seja bem-vindo para mais um vídeo do canal Futebol Mania. E nosso convidado de hoje, nada mais nada menos que Cajá, o melhor jogador de Vitória. Joga muito. Antes de mais nada, galera, vou pedindo para vocês já se inscrevendo no canal, ativando o sininho e deixando um like de vocês, beleza? Vamos ver. Então, rapaziada, o desafio de hoje vai ser 3 chutes para cada, em cada estação. Aí quem ir acertando vai pontuando. Aí pro final do vídeo vai pagar a prenda o último colocado. Demorou? Demorou. Bora lá então. Então, rapaziada, agora a gente vai começar o desafio. Vai ser 3 chutes pra cada em cada estágio. Aí tem que marcar pelo menos um gol só pra avançar. Demorou? Então bora lá. Ah! Deu zoom! Eu vou acertar pelo menos um. Deu zoom, quem quer zoar? Pronto, tranquilinho. Vai lá, Regi. Bora ver se na cobrança então quem vai ganhar. Já tá 2-0 pra mim. 2-0-0, hein? Ele erra não, já. Caraca, desgramado, não erra não? Tá sentindo a pressão, né? Tá sentindo a pressão, né, menor? Acertou. Boa. Ih, já acertou um, já. Já passamos de fase, mas vamos ver a nota, hein? Você acertou só uma, né, Rich? Duas. Duas? Então tá bom. 2-0, hein, Cajá? Tem que acertar as duas. Essa tá empatado, todo mundo. Então, rapaziada, a primeira rodada acabou. Todo mundo acabou acertando dois. Então, bora lá pro próximo estágio. Deus nas crianças, cara. Ajeita a bola. Vamos lá, pô. Se acertar dois, já passa de mim. Vai, vai errar todas. Bora lá, Richa. Tá 3-2-2, hein? Bora lá. Que isso? Bora lá. Último chute. Hein? Vamos ver. Vai errar. Vamos, pelo menos eu passei. Vamos lá, passou de saque. Vamos ver Cajá agora, hein? Partiu? Agora é Cajá, hein? Vamos ver Cajá. Bora lá. Boa!
Cajá já garantiu sua vaga na próxima, no próximo agora, estágio. Agora, se você fizer, você já passa a gente. Passou, desgramado. Vamos ver. Como é que você vai fazer as três? Não volta não. Fala, galera. Então, vamos agora pro terceiro estágio. Cajá tá com 4 pontos, eu com 3 e Júlio com 3. Vamos ver quem vai decidir então. Demorou? Então, vou agora pro meu primeiro estúdio, terceiro estágio. Batei, tropa. Batei. Vamos lá, Richard. Agora você. 4, 4, 3. Paga a prenda já. Se errar todo, já paga a prenda. Tá ligado? Bora lá. Tamo no jogo, hein? Sim! Porra! Caraca! Olha lá! Partiu pra bola! Pegou! A habilidade do Pajé! É isso não, aqui é futebol da B! Mas vai errar isso aí, vai ficar 4x4, tranquilinho! Errou! Bora lá, hein, cara. Partiu, Cajá? Vai ter que acertar, hein? Se não, vai todo mundo pra última rodada, tudo empatado, hein? É, daí mesmo. Pode ir. Ixi. Será que Cajá vai errar todos nessa base aqui? Nossa Senhora! Então, família, já aconteceu aqui o terceiro estágio. Como terminou todo mundo empatado, quem já fazer? Vai ser batidas alternadas, entendeu? Vamos lá. Bora lá então. Vai começar de onde? Daqui mesmo? É, do mesmo lugar que parou o terceiro estágio. Tá, então bora lá. Pega aqui. Uau. Se ele acertar, já vai comemorado. É, se eu acertar, já era. Vou ajeitar mais. Vou bater no canto com fio. Vai, Richard, é você, meu parceiro. Vai pro lado, Richard, é melhor sair do buraco. Aí. Vai, bora lá, hein. Partiu pra bola. Vamos ver. Caraca, eu vou ter que pagar a prenda então, oh, se Cajá. Vamos! Bora lá. Pera aí. Errou? Vai pagar a prenda. É. Não deu pro pai hoje, né? Cheguei, Cajá, cheguei. Não, relaxa. É mesmo, tem que fazer, né? Tem, pô. Já sei que vou pagar a prenda mesmo. Agora
Vai ser rixa de cajá pra decidir quem vai ganhar então, hein? Alternado, continua aí, vai lá. Pô, representa o canal, pai. Tem que ganhar aí. Tem que começar? É o telefone de você. É rixa de começo. Bora lá, rixa. Desafiante pra ganhar de nós, será? Cajá? Vamos ver, partiu pra bola! Errou! Vai, Rich, bora lá, hein? Vai, bora lá! Bora, Rich, bora fazer, paizinho! Partiu pra bola, respirou! Garoto! Eu tô dentro! Oh. Vai, bora lá, hein, Cajá. Se errar, acabou, hein. Partiu pra bola. Na trave! Ganhei! Representou o Cajá. Ganhei! Isso aí. Acabei de perder o desafio. Último colocado. Então fala aí, Rich, qual vai ser a prenda, já que você foi o campeão? 10 bump aí. 10 bump? Bora lá então. 1, 2. Caraca! 3. 4. Caraca, eu tô morrendo. 6. 7. 1, 2. 9. 10. Calma, mano, relaxa, rapaziada. Antes de tudo aí, obrigado por assistir o vídeo até aqui. Já se inscreva no canal. Cara, vou passar essa vergonha, para isso aí. Rapaziada, vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, ativarem o sininho e deixarem o like de vocês aí. Compartilhe pra todo mundo aí, família. Valeu. É, manda pra geral, até o próximo vídeo. Obrigado aí, cara, já por participar do vídeo do canal. Tamo junto. Valeu aí. E até a próxima.